poxa vida, Deus sente assim, dessa maneira. Eu quero servir esse Deus, eu quero caminhar com esse Deus. E você que começou um dia a caminhar com o Senhor e deixou. Você que o Espírito de Deus falou com você. Não é questão da logística da religião, não é questão da igreja, da doutrina, não. Você que Deus falou com você. Você que é a pessoa, como diz o pastor Márcio, você sabe que você precisa vir. Vem, nós queremos orar por você nessa noite. O povo já